A necessidade do isolamento social impossibilitou diversas atividades culturais, como ir ao cinema, teatros e assistir a apresentações musicais. No município de Pinhais, uma experiência piloto reuniu milhares de pessoas seguindo todas as regras de distanciamento em uma arena de shows. Esta área imensa foi o local perfeito para uma experiência inédita no Paraná. Os shows, nos moldes como nós conhecíamos até agora, foram adaptados para as necessidades atuais. Assim, surgiram pequenos espaços delimitados para, no máximo, 4 pessoas. As pessoas param em estacionamentos conforme o horário que existe lá no ingresso, né? Em setor par e em setor ímpar. Também para criar um distanciamento maior na hora de entrar, né? Depois, nós temos todo um sistema para tirar essas pessoas do carro, fazê-las passarem por uma triagem e depois dessa triagem se dirigirem às suas áreas reservadas. Com a entrada organizada por setor, o público acessou o local sem filas nem tumulto. Totalmente segura, esse espacinho, isolado, tranquilo. Um aplicativo acessado por QR Code trazia o cardápio de bebidas e comidas que podiam ser solicitadas pelo celular. Os pedidos chegavam de carona numa bicicleta. No palco, artistas sertanejos embalaram a noite. Era a primeira vez que estes amigos de Colombo saíam para um evento desde o início da pandemia. Por ter um bom distanciamento e ser um lugar em ar livre, né? Eu acho que não há muito risco de contaminação, não. Este foi o primeiro show para um grande público. Quase 3 mil pessoas se divertiram com as apresentações. Nem mesmo a chuva, que caiu em alguns momentos, diminuiu a animação. Valeu muito a pena, porque a gente está muito tempo em casa, né? E ter essa oportunidade foi muito legal. E o show está maravilhoso. É maravilhosa a sensação de estar aqui com os amigos, aproveitando, curtindo bastante. Tudo bem seguro, né? Que era isso que a gente precisava. Todo esse sistema foi pensado para que as pessoas cheguem nas suas áreas reservadas de uma maneira confortável e segura.